levar no veterinário? Não. Esse que você falou que quebrou o carro, né? Menino. Gente, a Raquel precisa de ajuda pra esses cachorros. Quem puder, por favor. Ela fica aí? Não. Esse tumor dela não sabe, né? Se é maligno, se não é? Não. Ela tava tão fraca quando nós pegamos, sabe? Ela é mestiça de alguma coisa. De jogador. Meu Deus. A gente vai tentar te ajudar, sabe? A gente vai tentar te ajudar.